epinas meis samdia comam no mar da Galilea, Jesus embarcu camsus, y en cuanto es balena vem suavemente eli repisava maso, gardava uma prova que transformaria para sempre. Doquilis homens de repente ventos furiosos y ondas violentas satigramo barco o mar revolto invadia embarcaut dixendoas Nico, desespero, elis clamorem, Jesus, accorda, vamos morir. Camuma autoridade divina, Jesus se levantu y convas firm questionu por temais homens de pequena, camam simples commando calati, acquitati, o acanteshu a natureza antis, curvus se diantidisu creador, neco momento os comprehenderam que no estavam epinas camam homam estavam camo sen hordocria a mesma vascu acalmua tempestade hoje nos is no timas tu contego nas tempestades da sua vida lembrar-se aquilo que acalmua o mar. No su barco ele nunca dorme, nunca faha, se essa mensagem tacu su coral comparto hicam, que preciso vir. Eti vosen in hoi se inscrive a parames, que fortalecem sua,